Quinto erro mortal que você não pode cometer na hora de interpretar um ECG. Vê esse caso. Paciente de 27 anos chega na emergência relatando do torácica há um dia, teve um episódio gripal 10 dias atrás e traz esse eletro aqui, né? Que, resumindo, tem supra T em várias derivações. E aí fica a dúvida. E agora? É um infarto com supra, não é? A gente perguntou, né, pra... um evento que a gente fez com bastante gente o que é que a pessoa, o pessoal faria? Trataria como síndrome com supra, síndrome sem supra? E aí veio, que interessante, mais de 600 respostas, a gente teve uma quantidade grande do pessoal que disse que ia aguardar é, eco para definir o diagnóstico. Teve muita gente que disse que trataria como síndrome com supra, somando essas duas respostas, a gente já teria aqui, né, dois terços dos, é, das respostas, e resumindo, uh, apenas 20% das pessoas disseram a resposta certa, que é o que? Tratar esse paciente como uma pericardite aguda, que é o caso, né, com anti-inflamatório, coxicina e assim por diante, ou seja, 80% das pessoas fizeram a conduta errada, 20%, 21% mais ou menos fizeram a certa. Uh, então, assim, primeira coisa que a gente tem que lembrar aqui, né, primeiro, torácica mais supra desse Quer dizer que o paciente está tendo infarto? Quer dizer que ele está tendo infarto com supra, artéria fechada? Não, isso está errado. E por que? A gente tem inúmeras causas né, de supra desse no eletro. Infarto é uma delas, mais pericardite pode dar do torácico e supra. A embolia pulmonar pode dar do torácico e supra. A paciente com bloqueio de ramo esquerdo pode ter supra do bloqueio de ramo esquerdo e do torácico por inúmeras outras, é, é, inúmeras outras causas. Paciente que tem síndrome de Takotsubo, né? Síndrome do coração partido. Ele pode ter dor torácica, pode ter supra DST e não tem artéria fechada. Ou seja, a gente tem várias causas que causam, simultaneamente, dor torácica e supra DST. Então, não dá para você dizer que dor mais supra é igual a infarto com supra. Não é. A gente já viu os critérios rapidamente de infarto com supra, mas além de saber aqueles critérios, né? Quadro clínico sugestivo, supra maior ou igual a um milímetro em derivações contíguas. A gente tem que saber outros macetes para diferenciar um supra isquêmico de um supra não isquêmico. Então, assim, o erro número 5 é achar isso, né? Achar que todo supra ST na emergência em paciente com dor torácica significa infarto com supra. Está errado isso se você fizer esse tipo de raciocínio. Você vai trombolizar, vai dar diagnóstico de infarto com supra em muito paciente que não tem infarto com supra, e aí tem todos os riscos né, de você trombolizar o paciente, por exemplo, ele sangrar, né, ter complicações graves, isso está errado. E a gente tem um paciente muito bom para diferenciar o, o que é um supra-isquêmico. E o que não é um supra isquêmico, né? A gente brinca que é colher, parede, <laughs> o olho do Sauron e espelho, né? São quatro macetes que a gente usa, mas isso daí é tema para outra aula, na verdade, onde a gente vai discutir diagnóstico e tratamento de infarto com supra em detalhes. Você gostou dessa dica? Essa dica é um dos dez erros mortais que você não deve cometer. Na hora de interpretar um elétron. E a gente tem uma aula totalmente gratuita só sobre isso, onde a gente fala os 10 erros e a gente ainda disponibiliza um e-book para você resumindo tudo de mais importante que a gente fala na aula. Se você quer assistir essa aula completa, clica no link que está aparecendo aqui em algum lugar da tela e acessa.